We'll begin with a few questions from the media. Steve June, your line is now live. Juliana, thank you for the time today. This is a historic fight. Two undefeated women flyweight fighters going for the world title. How do you feel at this momentous occasion about this big fight? Falou que grande luta, duas meninas invictas nos 125 libras, no peso mosca, lutando pelo cinturão. Como você está se sentindo entrando nesse grande espetáculo de luta? Sentindo muito bem, acho que já estava preparada há muito tempo para essa luta, só estava esperando o momento certo e veio agora, né, tentar fechar o ano, né, um ano ruim para todos e fazer esse ano ficar bom, pelo menos no final. Yeah, I've been prepared for this fight for a while. I've been training for it. It is a great fight. It seems like it was, you know, this is a horrible year, and I'm looking to finish the year. Even though it was a horrible year, I'm looking to finish this year with a great ending and a great result for myself. You know that Alimaleh is an excellent tactician on the ground. She has great jiu-jitsu, but do you see the fight playing out there, or do you prefer to keep it standing? Você sabe que ela é bom de jiu-jitsu, ela é muito técnica de jiu-jitsu. Você pensa que a luta vai, você vai ir para o chão ou você está pensando em ficar com a luta em pé? A luta começa em pé, né? Se me der a oportunidade para nocautear, eu vou nocautear. Se a gente for para o chão, acabar indo para o chão, eu tô com meu jiu-jitsu também em dia. E vamos tentar finalizar. Eu quero acabar com a luta. Yeah, I mean, at the end of the day, the fight starts standing up. So if I get the opportunity to knock her out, I'm going to try to knock her out. And if it goes to the ground, I'm very well prepared and well trained in jiu-jitsu, and I'm going to try to finish the fight. So I'm going to go for the submission if we're on the ground, and I'm going to try to knock her out if we're standing up. Donna Corby. Juliana, do you think that ring rust is going to play a factor? I mean, you've been out of the ring for just under a year, and of course, this is a very different circumstance in terms of the quarantine, the testing and everything than when you last fought. Is ring rust going to be a factor in this fight? Ele está perguntando se o tempo de fora de lutar vai ser um problema. Eles compram ferra jura de não lutar, que é quase um ano atrás quando você lutou. E tu acha que isso vai ser um problema? Não, os treinamentos não pararam. Os treinamentos sempre foram muito fortes, né? Como se fosse uma luta ali para mim. Eu treino com homem, então eu acho que cada treinamento com um homem, por ser muito forte, acho que chega a ser mais difícil do que a luta, né? Então, não é o peso desse um ano quase parado que vai fazer diferença para mim. Yeah, I don't think this one year makes as big of a too big of a difference to me. The training never stopped. Even when the pandemic first started, I trained a little bit by myself, but I went right back to training with my team and training with flyweight and bantamweight men. So I feel that a lot of my training, being that I train a lot with men, ends up being sometimes more difficult than the actual fight itself. So I don't think this year that I haven't actively been fighting, I've been training and preparing myself for this moment. Alimaleh is, of course, a huge name in Bellator. She's a woman who a lot of people are very fond of. Do you have a lot of respect for your opponent? And also, do you feel that you'll be, but however, do you feel that you'll be stronger because of, like you said, your ability to train with men in the weight class as well? Ele está falando que a tua adversária é um grande nome aqui no Bellator e tu acha que isso vai, você tem muito respeito por ela e se isso vai mudar uma coisa ou você acha que você falando que você está treinando com um homem, isso vai te beneficiar nessa luta? Não, eu respeito a ela e todas as outras adversárias. Acima de qualquer coisa, existe uma coisa chamada fair play. Mas eu vim para fazer o meu nome. Não estou preocupada se ela tem nome ou não. Eu vim aqui para fazer
fazer o meu trabalho, fazer o que eu tenho de melhor e levar esse cinturão para casa. Yeah, I have a lot of respect for her, as I've had respect for every one of my opponents in here. You know, I'm here to do a job. I don't care how popular she is. I don't care how famous she is and how people like her. I'm here to do my job, and that's to finish off this year and take this belt home with me. Gareth Davies. This is London calling, Gareth A. Davis. Juju, tu amigo de Londres, abrigado. They are saying that this is probably Alima's hardest fight in her career, but maybe is it your hardest fight as well? Eles estão falando que essa é capaz de ser a luta mais difícil da carreira da tua adversária. Tu pode falar que essa é capaz de ser a tua luta mais difícil da tua carreira também? Com certeza. Com certeza, acho que vai ser uma grande luta para as duas, né? Temos ao mesmo tempo vindo, nós viemos do mesmo, praticamente da mesma modalidade, não é a mesma modalidade, mas mesmo estilo de luta, que é o estilo de grappling, mas hoje eu me encontro muito mais na parte da trocação e ela continua na parte de grappling. Eu acho que isso vai ser um grande confronto para as duas, um grande desafio tanto para mim quanto para ela. Yeah, I believe this fight is going to be a great challenge for both of us. I mean, we both kind of come from kind of the similar backgrounds, you know, from a grappling background, hers from jiu-jitsu, mine from judo. But I've seemed to adapt well to the striking game, and I enjoy doing that. But I do feel that this is a difficult fight for both of us. We both bring challenges to each other. That maybe neither one of us seen before, but I'm prepared for this fight and I'm looking forward to it. Where will the fight, Juju, be won and lost? Aonde essa luta vai ser ganha ou perdida? Onde vai ser ganha, eu não sei, perdida também não, isso acho que não vai acontecer, mas eu tô preparada para ganhar, para nocautear se ela me der espaço, eu finalizar ou ganhar por ponto. Eu estou preparada para as três opções. Yeah, I'm not too sure where this fight will be won, and in my mind, this fight won't be lost. In my mind, for me, so you know, I'm prepared to take the fight anywhere. Like I said, you know, I do like to strike a lot, and I'm just going to take whatever opportunities are presented to me. If I see an opportunity to knock her out, I'm going to try to knock her out. If I could submit her, I'll submit her. If the fight has to go the distance, I'm prepared to do that too. So I'm prepared to win this fight. I can't tell you how I'm going to win, when I'm going to win, but I believe I'm going to win. Tenuri? Juliana, tudo bem? Tudo bem. Então, olha só, o Bellator tem crescido muito de popularidade aqui no Brasil, né? E isso se deve muito aos campeões. Temos muitos brasileiros, como é o caso do Patrício Pitbull, Cyborg, Douglas Lima. Você agora está lutando por esse cinturão. Como é para você lidar com isso, já que você pode também ter essa responsabilidade de integrar esse time? Eu não acredito numa responsabilidade, né? Eu acho que vai ser uma grande honra eu estar do lado de pessoas com grande nome, né? Como a Cyborg. Eu entrei no MMA sendo muito fã dela. O Patrício Pitbull, já tive a oportunidade de ser da mesma equipe que ele. E o Douglas ainda não pude conhecê-lo, mas acho que vai ser uma honra eu entrar nesse grande time aí de Brazuca com cinturão. Legal. Mais uma pergunta para você. Muito se fala, né, do crossover entre o UFC e o Bellator, que vários lutadores aí estão desafiando. E eu queria saber de você, porque a própria Elina, ela desafiou também a Valentina recentemente. Você gostaria de fazer parte de um evento como esse? E eu queria saber de você, como é que você vê, se isso acontecesse, como é que seria meio que o resultado de um choque entre o UFC e Bellator? Eu acho que é sempre legal, né, essa oportunidade, essa troca entre os atletas. É uma experiência de pegar uma campeã de um outro evento, com uma experiência
muito grande, que é a Valentina, né? Não vamos tirar o mérito dela, ela é uma grande atleta e com certeza eu, tendo esse título, gostaria muito de lutar com ela, se possível. E eu acho incrível essa troca, essa entre o Bellator e o UFC, né? Os campeões quererem lutar um contra o outro. Eu acho isso uma oportunidade incrível. What the question was, actually, I didn't even really pay attention to the whole point. I was just sorry. Jay Anderson. Thanks very much. Juliana, you expected this fight to come last December. I think a lot of us did. You wound up fighting Bruna Ellen instead. How frustrating has the wait to finally get to this title shot been for you? Falou que você era para realmente lutar com a tua adversária agora pelo cinturão ano passado, em dezembro, e depois você lutou com a Bruna Ellen. Era muito frustrante esperando esse tempo todo para ter essa oportunidade. Não acho que foi frustrante. Eu acreditava realmente que eu fosse lutar em dezembro do ano passado com a McFarlane, mas me deram a Bruna. Mas eu encaro isso como o meu trabalho, sou funcionária e o meu trabalho é lutar. A adversária que me desse eu ia fazer um grande trabalho, uma grande luta, e eu sabia que minha oportunidade ia chegar. I was supposed to fight the champ last December, and it was frustrating at times, but you know, at the end of the day, this is my job, is to fight who they put in front of me, and that's what I did, and granted, with the, you know, pandemic happening and everything being stalled out, it was a little bit frustrating, but that's behind me, and the time has come, and I'm looking forward to winning this title. And I know the pandemic has been difficult for a lot of people, but is there a bit of a silver lining here? Because normally these December cards for Lima are in Hawaii, her own territory, and that's not going to happen this year. You're on neutral ground. So is that an advantage, not going into enemy territory? Eu sei que esse ano, essa pandemia foi um pouco frustrante e várias coisas aconteceram, mas falando isso, normalmente ela defende o cinturão dela no Havaí. E como você se sente não tendo de ir para a casa dela para lutar com ela, isso é melhor para você? Não faz diferença para mim onde eu luto. Eu não sinto pressão alguma de onde eu estou, onde eu não estou. Acho que a única diferença é que, não lutando no Havaí, acho que lá é muito longe, é mais tempo de voo, é mais cansativo. E essa é a única diferença. Mas não me importa onde eu esteja, eu não sinto pressão alguma. Yeah, I don't really mind. I wouldn't have mind fighting her in Hawaii in her home. That doesn't really put any pressure on me. I think the only advantage that maybe is that, you know, Hawaii is a long way away from Brazil. So fighting here in Connecticut is a much shorter flight. So it's less wear and tear on the body after that long flight. But other than that, it doesn't make a difference where I fight, whether I fight in her home or anywhere else. It doesn't change anything for me. Gareth? Yes, London calling again. Juju, is it a joke that Tapology has you ranked at number 32 in the world at flyweight? And secondly, as you know, I always ask you, are you going to smile a bit more when you're champion? Ela falou que você fica frustrado vendo que a Tapology ranqueia você número 32 no mundo. E outra coisa que eu sempre falo com você é que se você vai dar mais sorriso quando você é campeão. com certeza. Não me importo com o número do meu ranking. Não me importo mesmo. Nem ligo para essas coisas, nem sei. Nunca procurei nem saber. Minha função é trabalhar e lutar, e são poucas atletas que têm o meu recorde, então não ligo para isso. Questão do meu sorriso, eu rio um pouco quando eu estou com fome, nessas horas, mas tenho certeza que após a luta eu vou estar sorrindo novamente. she said definitely after her fight, after being a champ, she's definitely gonna smile a lot more. That's for sure.
And about the ranking? About what? About the ranking. Oh, I'm sorry. Yeah, she mentioned that too. Basically, she said that she doesn't really pay attention to the rankings. As a matter of fact, she's never even looked it up. So that doesn't really bother her. What she does know is that there are very few athletes that have the record that she has. And that's what's important. Mm-hmm. And, you know, the ranking stuff, that she doesn't pay attention to that. And like she said, you know, the only reason she doesn't smile that much when you see her is because she's cutting weight. But definitely after her win on Thursday night, she'll definitely have a big smile on her face. Thank you. And a final one from me. Thanks, Dan. You talked about training with men most of the time and that, you know, men beat you up when you're in training. Do you ever think, oh, my God, it's actually more difficult training than it is having a world title fight? And how has this year been for women's fight sports? Ele falou que você sempre está treinando com homem, muitas vezes você está treinando com homem, e você vê que realmente, às vezes, treinando com homem é muito mais difícil que lutando numa luta pelo cinturão. E com essa pandemia, como está sendo treinando com outras mulheres, se teve essa oportunidade? Não, eu treinei realmente apenas com duas mulheres, mas eu não treino muito com elas, né? Muito pouco. Eu tô acostumado a treinar com homem e na pandemia não foi diferente. Só foi treinamento com os meninos mesmos até o final e com certeza treinar com eles é difícil, é árduo. Às vezes dá vontade de chorar após o treino, mas é isso. Acho que eles me fortalecem ao mesmo tempo que eles me batem, eles me dão muito carinho, por ser a princesinha deles, eu acho. Yeah, you know, just for the record, I do train with women once in a while. It's just not as many. I trained with a couple women during this camp, but for the most part, most of my training is done with men. And yes, at times it can be very difficult, frustrating. You know, there's days where sometimes I just want to leave practice crying. But as much as, you know, they may, you know, beat up on me and they still treat me like their princess. And that's what's important. And I'm well trained for this fight. Final question, Luis. Oi, bom dia. So, like Lima, Jordan defeated as well, having already 5 victories in Bellator. Did you expect fighting for the belt in a 3-year span? And what would be the key to defeat somebody that nobody has defeated, being you an undefeated as well? What's the key to beating an undefeated fighter, seeing as you're undefeated as well? Que vai ser a chave para você vencer de uma luta contra um adversário que nunca perdeu, vindo de uma adversária como você que nunca está invicto também? Eu acho que vai ser uma luta de quem quer mais, né? E eu com certeza eu digo que ninguém quer mais desse título do que eu. Então acho que vai ser uma luta de realmente de coração, de quem tem mais coração e de quem quer mais. Yeah, I believe this fight is really going to come down to who wants it more. You've got two undefeated fighters that are obviously well trained. I just in my mind can't. I don't see anybody who wants this title and this world championship more than myself. And I think it's really going to boil down to willpower and want and desire to win. All right. Thank you very much for the time, Juliana. And thank you as well, Ed. Good luck the rest of the week.